Recorrentemente, podemos ver que atores, cantores e demais famosos entram numa espiral de estrelismo difícil de se retirar. Ao mesmo tempo, encontramos alguns tão profissionais que, em certo momento, perdem o poder de dissociação entre o personagem e o ser real. Se não ouviram isso por esses tempos, procure notícias sobre o Jim Carrey. Estes comportamentos diversos são noticiados de forma corriqueira. Afinal, a fama é um mundo à parte, certo? Com o pensamento nisso, nós resolvemos elencar alguns comportamentos não muito saudáveis de atores lá no backstage. Conheça agora 5 atores que fizeram absurdos em bastidores de filmes. Eu sou a Thalita Flores e você é mais do que bem-vindo ao canal Fatos Desconhecidos. Número 5. DiCaprio. Graças ao filme O Regresso, Leonardo não pôde ser mais zoado pela falta de um Oscar em sua estante. Sua atuação magistral colocou no mesmo patamar de monstros do cinema. Mas, para interpretar o homem que sobreviveu a todas as intempéries possíveis, ele teve que ralar bastante nos bastidores, mais do que qualquer um imaginaria. Ele informou que, para se adequar ao calado personagem, teve que viver um pouco do que ele viveu. Ou seja, DiCaprio teve que desfilar por rios extremamente gelados. Além disso, comeu carne crua proveniente de animais recém-mortos. E pior, dormiu algumas noites sobre animais mortos. Número 4. Jared Leto. Os trejeitos que Leto deu ao Coringa no filme Esquadrão Suicida dividiram bastante o público. Alguns consideraram o personagem mais gangsta do que propriamente um sacana. Mas por trás das câmeras, ele revelava uma faceta do brincalhão. E por isso, talvez ele não tenha agradado muita gente do próprio set. Como forma de entrar no personagem, ele pregou peças em seus companheiros. Atores, produtores e até o diretor sofreram com isso. Leto escreveu uma carta para Margot Robbie, intérprete de Arlequina. Havia mensagens amorosas e um rato. Vivo. Ousado, não acha? Will Smith recebeu balas, enquanto os outros participantes da produção tiveram o desprazer de serem presenteados com inúmeras partes de um porco morto. Enfim, o cantor, ator e modelo entrou num vórtice de loucura que parece ter sido bem difícil de sair. Número 3. Shia LaBeouf. O ator de Transformers e Paranoia de um tempo pra cá esteve envolvido em notícias bastante estranhas. Desde a participação em Ninfomaníaca ou a atuação no vídeo da música Elastic Heart da cantora Sia. Contudo, a notícia que mais chocou nos últimos tempos aconteceu em 2014. Enquanto filmava Corações de Ferro, Shia adquiriu um comportamento meio estranho. Ele primeiramente ficou um tempo sem tomar banho para entrar profundamente no personagem. Não obstante, ele arrancou um de seus dentes. Tudo isso para incorporar o tão esperado personagem. Parece que ele foi um pouco longe, não acha? Número 2. Adrien Brody. Renomado ator de Hollywood, Brody passou por poucas e boas na gravação do filme O Pianista, lá em 2002. Como parte do seu personagem, ele resolveu encarar loucuras na vida real mesmo. Fez uma dieta que lhe custou mais ou menos uns 20 quilos. Mas não só isso, viu? Seu personagem tinha uma história sofrida e ele queria vivenciar o mesmo. Ele deixou o próprio apartamento, vendeu o carro e se desfez do seu telefone e partiu com rumo à Europa. O personagem ficou perfeito, bem como ele e o diretor Roman Polanski queriam, né? Entretanto, essa loucura lhe custou um pouco da sanidade. Ele passou por um tratamento de 6 longos meses para restaurar aquilo que o filme tinha lhe consumido. Número 1. Stanley Kubrick.
Conhecido como um dos maiores nomes do cinema, visto seus filmes produzidos como Laranja Mecânica e 2001, Uma Odisseia no Espaço, Kubrick, que também é ator, coleciona polêmicas em sua biografia. A mais famosa e macabra envolveu os bastidores do premiado filme O Iluminado. Aquele em que Jack Nicholson profere a conhecida frase "Here is Johnny", diretamente de uma greta da porta que ele mesmo havia quebrado. Kubrick perseguiu veementemente a atriz Shelley Duvall. Promovia bastante terror psicológico. Para exemplificar essa perseguição, vale lembrar que o diretor regravou mais de 100 vezes uma cena com Duvall. A atriz saiu esgotada do filme. Teve queda de cabelo e fraqueza por um bom tempo. O diretor passou dos limites, concorda? O que trouxemos dá apenas um gostinho das excentricidades cometidas pelos famosos. Então, comente aqui o que deixamos passar. Estamos esperando, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!